Irei confeccionar 8 correntes. Fazer aqui uma, duas, três. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Fiz 8 correntinhas. Venho aqui na primeira correntinha que eu fiz, que eu iniciei as correntinhas, faço 3 correntes que equivale a um ponto alto, 2 pontos altos, 2, 3 pontos altos, 3, 4 pontos altos, 4, faço 2 correntes. E aqui dentro eu vou fazer mais 4 pontos altos. Irei ficar com um bloquinho de 4 pontos altos separado por 2 correntes. 1, 2, 3, 4. Faço 2 correntes. E vou fazer aqui meus 4 pontos altos. E vou aqui trabalhando pontos altos. Um ponto alto. Dois. Três. Quatro pontos altos. Vou contar uma, duas, três. Na terceira correntinha eu faço um ponto alto, um ponto baixo, perdão. Dois pontos baixos. Até chegar aqui nesse espacinho. Assim. Agora eu vou fazer 70 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte, 21, 22, 23, 24, 25, 26. O vídeo não ficar muito longo, eu vou fazer mais 70 e volto com vocês. Finalizei aqui minhas 70 correntinhas. Agora eu vou tá rematando o nó aqui para ficar bem apertadinho. E com a tesoura venho, eu tiro o excesso de linha. Eu vou precisar de dois motivos desse para estar aqui montando o biquíni em crochê para a boneca. Eu vou fazer a outra parte aqui do motivo e volto com vocês para fazer a montagem aqui do biquíni. Fiz aqui outro motivo. Vou juntar aqui leque com leque. E vou tá dando um nozinho aqui para unir o biquíni. E agora eu vou fazer aqui a parte de trás do biquíni. Irei pegar aqui um dos motivos e irei fazer 50 correntinhas. Duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte, 21, 22, 23,
24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39. Eu vou fazer aqui minhas 50 correntinhas e volto com vocês. Finalizei aqui a parte de cima do biquíni. E agora eu vou iniciar a parte de baixo do biquíni, para vocês verem, eu vou fazer o passo a passo. Irei fazer aqui o motivo, fazendo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 correntinhas. Faço 3 correntinhas. Que equivale a um ponto alto, um ponto alto. Vou fazer aqui 4 pontos altos. 1, 2, 3, 4 correntinhas. Ou, perdão, 4 pontos altos, 2 correntinhas. E irei fazer mais 4 pontos altos. Um ponto alto, 2 pontos altos, 2. 2 pontos altos, 2, 3, 4 pontos altos. Ele vai ficar com 4 bloquinhos de 4 pontos altos e 2 correntinhas. 1, 2. E vou fazer aqui 2 correntinhas e mais 4 pontos altos. 1, 2, 3, 4. Fiz aqui meus 4 pontos altos, faço 2 correntes. E aqui, vou contar 1, 2, 3. Na terceira corrente, eu faço um ponto baixo. Vou encaminhando com pontos baixos. Até chegar aqui, nesse espacinho, vou fazer 3 correntes, 1, 2, 3. Vou fazer um ponto alto, 2, 2, 3 pontos altos, 3, 4 pontos altos, 2 correntes. Aqui dentro eu vou fazer mais 4 pontos altos. 1, 2, 3, 4. Ficando assim. 4, 2 correntes. Venho aqui, conto 1, 2, 3, na terceira correntinha, faço um ponto baixo. Onde vou caminhando com pontos baixos, até chegar nesse espacinho aqui do ponto leque. Faço 3 correntinhas aqui, que vale um ponto alto, 2 pontos altos, 2, 3, 4, 2 correntes, e aqui dentro mais 4 pontos altos, 1, 2, 3, 4. E vou fazer aqui ponto alto sobre ponto alto. Ponto alto, 2, 3, 4, 2 correntes,
E aqui dentro vou fazer mais 4 pontos altos. Uma, duas, três, quatro. E vou fazendo aqui ponto alto sobre ponto alto. Irei aqui fazer pontos altos por sobre ponto alto. Um, dois, três, quatro. Aqui dentro desse espaço eu vou fazer mais 4 pontos altos. Um ponto alto. Um ponto alto, dois pontos altos, dois, três, quatro pontos altos. Duas correntes de separação, no mesmo espaço irei fazer mais 4 pontos altos. Uma, duas, três, 4 pontos altos. E aqui eu vou subir mais 4 pontos altos. Uma, duas, três, 4 pontos altos. Aqui dentro eu vou fazer um ponto alto. Dois pontos altos, dois, três, quatro. Ficando assim. Quatro. Duas correntes. E mais 4 pontos altos. Uma, dois, três, quatro. Aqui eu vou fazer ponto alto sobre ponto alto. Em cada canto desse, em cada canto aqui, eu faço o ponto leque. Aqui é o motivo da parte de baixo do biquíni. Eu vou precisar de dois motivos. Um ponto alto, dois, três pontos altos, quatro, duas correntes e mais 4 pontos altos aqui dentro. Um, dois, três, quatro. E vou fazer aqui pontos altos sobre ponto alto, até chegar aqui, nesse cantinho, eu vou fazer novamente o leque com 4 pontos altos dentro do espacinho e duas correntes de separação. Irei fazer e volto aqui com vocês. Cheguei aqui ao final da carreira. Venho aqui na terceira correntinha, faço pontos baixos. Até chegar aqui, esse espacinho. Aqui eu irei fazer 50 correntinhas em cada lado aqui do motivo. Fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20,
21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. E agora eu vou estar aqui arrematando. Estou aqui com as duas partes do motivo, vou colocar do avesso e vou estar costurando aqui com a linha de crochê. Vocês também podem estar costurando com agulha. Irei costurar aqui. Fazendo ponto baixo. Uma correntinha. Né? Eu coloquei aqui três pontos baixos, né? Que foi três correntinhas. Costuro. Agora eu vou estar arrematando aqui o meu biquinho. Cortar e arrematar. Ficou assim. Agora, ajeita aqui. E vou estar aqui dando um nozinho aqui na sua biquíni.